Dance enquanto pode, guardiã, porque a festa vai acabar logo. Animadinha, quem é você e o que fez com a minha filha? É o último dia de aula, mas meio dia de aula e é liberdade total! Devagar, liberdade só depois de lavar a roupa. Hoje é a festa de despedida da senhora Rudolph. Eu tenho que ajudar a turma a decorar o ginásio. Eu lavo a roupa amanhã, eu prometo, mãe. Foi o que você disse há 3 dias. Olha só o que eu tô usando. Uau, Vince Michael Justin, eu não sabia que era fã dele. Engraçadinha, ou lava a roupa hoje ou você não vai à festa esta noite. E então eu não vou poder ajudar na decoração. Ah, qual é? Se quiser vir ao baile, tem que ajudar nos preparativos. Eu levei um tempão desenhando os ornamentos. Não podemos perder você pra uma pilha de roupa de baixo suja. E quando você não tá por perto, a Cornélia fica super mandona. A irmã provoca isso em mim. O que você disse? Para de escovar tantos cabelos, Cornélia. Vai perder os neurônios. Ah, por favor, Will. Sem você, eu não posso garantir sobreviventes. Ah, eu vou dar um jeito. O Proclax. Oi. Oi. Normalmente eu não faria isso, mas a senhora Rudolph não é só a nossa professora. O nome dela é Galgeita, de Meridian. E ela não tá se aposentando, ela tá mudando de volta pra um outro planeta. É uma ocasião especial. Ai, por que que eu tô falando isso pra um corpo astral? Oi. Espero que isso funcione. Aqui, por favor. Mais uma vez, nunca misture a Irma com a Cornélia? Ai, hora do plano B. Senhoras, minha amiga aqui nunca lavou roupa antes. Ah, coitadinha da menina. É sério, podem dar uma força pra ela. Deixa com a gente, vamos ensinar o básico. Esse dinheiro deve dar, e se alguém entrar aqui, esconde a cara com isso. Eu volto pra devolver você ao coração depois que eu terminar no ginásio. E lembre-se, não fale com ninguém. Ah, Will. Obrigada por me proporcionar esta oportunidade de ouro. Olá? Oi. Ah, espera. Ora, ela não é quase uma cópia fiel? Porém, uma cópia que não tem vida própria. Quintessência! Você não é mais um corpo astral. Não é mais uma escrava sem alma da dona do coração de Kandrakar. Você é agora uma Altermir que vive e sente com todas as lembranças, emoções e poderes de Will. Estou viva. Estou sentindo. Estou com medo. Maravilhoso, não? Estar realmente viva e não apenas uma sombra sem graça. Espera, eu me lembro de você. É a velha senhora do meu pesadelo. Era o pesadelo da Will. Não precisa ser o seu. Eu lhe dei a vida. Sou sua amiga. Lembre-se disso. Olá. Essas roupas não vão se lavar sozinhas. Bem que eu queria. Aí eu ia poder me aposentar naquela lavanderia na Flórida. Não acredito nisso. Nossa, minha primeira risada verdadeira. Isso é ótimo, que legal. Ei, devagar com o sabão. Eu só tenho um ciclo de chá. Isso mesmo. Experimente a vida. Assim você vai ter algo a perder e alguma coisa pelo que lutar. Acredito que você vai se mudar. Promete que vai visitar a gente. Assim que eu puder. Eu vejo você na festa hoje à noite. Dizer adeus é cada vez mais difícil. Eu sei.
mas você é a rainha de Meridian. Não pode passar metade da sua vida vindo ter aulas em outro mundo. Não é só a escola, era a vida. Eu vou sentir falta dela. Aí, olhe por esse lado. Você nunca mais vai ter que abrir um livro de matemática. Ah, sonho meu. Galgita disse que vai ser minha tutora em Meridian. Se ela me passar muita lição de casa, posso mandar ela pra masmorra? Irma, toma cuidado! Nossa, agora só sobraram 9.999! É, mas balão é uma coisa que nunca é demais! Não, sapatos nunca são demais. Com balões é bom exagerar mesmo. Ai, eu não sei como a gente vai preparar tudo isso a tempo. Seria muito mais fácil para as guardiãs. Nem pensar. Não podemos usar nossos poderes para uma coisa tão banal como lavar a decoração. Não podemos arriscar ser apanhadas. Ótimo, mas chega de balões. A minha cabeça tá rodando. É falta de massa encefálica. Você só tem vento na sua cabeça. Que gracinha. Nossa, tem espuma saindo de tudo quanto é lado. Eu sei, que irado, né? Vou precisar de mais moedas se quiser secar tudo isso. Fala quando? Ah, sim, já encheu. Encheu? Ei, sabe de uma coisa? Eu tô com fome. Ei, onde você vai? Comer! Ai, fome, que legal. Ai, isso é impossível. E eu tenho que ir pra casa me trocar. Olha só pra mim, eu tô com manchas de suor. Aqui tem que suar a camisa. Olha, eu acho melhor a gente esquecer as fitas. Não podemos esquecer as fitas. Elas representam os laços da lembrança que nos conectam com Galgita. Não importa pra onde os balões da vida a levem. Tudo bem, agora chega, Will. Você tem que nos deixar usar nossas asas antes que eu destrua todo o trabalho da Raylin. Quantas vezes eu vou ter que... Pera lá! Você nunca usou seus poderes pra outra coisa além de combater o mal? Que foi? Você criou um corpo astral pra lavar a roupa? Roupa suja diabólica, não conta, por favor. Gente, eu acho que a Will mudou de ideia. Afinal, eu acho que ela não quer chegar atrasada na lavanderia, não é, Will? Tudo bem, tá? Só dessa vez. Vamos ver como está o ginásio. A senhora primeiro, senhora Rudolph. Velha, você está bem? É que eu me dei conta de que vou embora. Não posso encarar isso agora. E acredite, você também não. Ei, cadê a minha... amiga? Vai saber. Quem liga? Ela quase nos afogou. Eu tenho que encontrar ela. Ela falou um dia. Ela disse que estava com fome. Ai, eu não. Eu nunca encontrei tanto amaciante na minha vida. Embora eu aprecie um ambiente saudável, acho melhor se amaneirar antes que fique doente. Eu não posso evitar. Comer é muito bom. Mãe, que bom! Eu tô tão feliz em te ver. Eu também, meu anjo. Eu... Espera um pouco. Se acha que vai se safar de lavar a roupa... Não, bobinha. Eu lavei roupa o dia inteiro. Mas que bom. Então está livre pra ir à festa. Na festa? Você podia vir também. Você quer que eu vá à festa? Mas as suas amigas vão estar lá. Claro, posso exibir você. Tudo bem, então. Eu vou me trocar. Não tirar a camiseta. Caiu super bem. Verdade. Obrigada. Estar viva é a melhor coisa que já me aconteceu. Não vai mais sentir isso na hora que o Picles bater de frente com a manteiga de amendoim. Eu nunca usei uma saída de incêndio antes. Se está procurando aquela esfomeada, ela comeu tudo que tinha. Ai, ótimo. Filha, o que é isso? Eu tô forçando muito a barra. Pra fazer o quê? Tem razão, deixa pra lá. Às vezes você é maravilhosa. Obrigada. Ai, adorei a sua mudança. Vou dar um trato na maquiagem. E eu vou achar a minha cópia. Uh!
Está se divertindo, querida. O quê? Espero que não se apegue muito a esta vida. O que está querendo dizer? Ora, naturalmente, quando Will encontrá-la, ela vai devolvê-la ao coração, acabando com a sua existência. A menos, é claro, que você a substitua permanentemente. E me esperar, foi tão difícil assim? É, bem feito pra mim, nunca devia ter criado você mesmo. Não! Ei, corpos astrais, não tem poderes! Cornélia, Irma, oi. Ainda não lavou a roupa, eu imagino. Meu... Tarde demais, hora da festa. Não tá falando só por falar, gostou mesmo da decoração? Sim, Eileen, ficou maravilhosa. Eu acho que a gente podia ter usado mais balões. Deixa pra lá, querida. Tem certeza que não se importa que eu volte pra Meridian? Claro que sim, mas seu mundo precisa de você. Além disso, aprendi a não me importar com besteiras como em que planeta vive. Vamos lá, irmã! Uma salva de palmas pro rei da dança! Ninguém vai me segurar! Tudo bem, eu danço com você se parar de fazer isso. O Matt e o Nigel mandam bem, não é? Piratas! Essa é a melhor festa que eu já fui! Pra onde você foi? Eu esperei meia hora. Ah, eu tinha umas coisas. O que você tá fazendo aqui? Will, se não queria que eu viesse, por que me convidou? Ah, não. Com certeza eu quero você aqui. Quem não gostaria de estar na mesma festa que a mãe? Eu só achei que você já estaria lá dentro, então divirta-se. Parece que eu tenho duas filhas, Will e a gêmea malvada. Nossa, você tava arrasando lá em cima. Quase tão boa quanto eu. O quê? No palco. Eu nunca pensei que você fosse capaz. Ah, bom. Sempre existe uma primeira vez, não é? Dá licença. Ai, eu adoro ponte. É, você já disse isso. Ô, louco, quantos ponches você vai beber? Por quê? Quantos eu já tomei? Sei não, mais de uma dúzia. Companheiro! Ai, essa não! Isso é uma espinha! Esqueceu alguma coisa? Deixa eu adivinhar, acabei de sair daqui, né? Sim, liga! Ai, que susto! É só chocolate! Tudo bem, o que tá rolando aqui? É, isso tá muito estranho, Will. Como consegue estar por toda a parte? Desembucha. Ai, não! É, sabe o que é? Que eu criei um corpo astral pra lavar roupa e ele fugiu e... Eu acho que ele tá por aqui. E eu tô chocada. Chocada de descobrir que usou seus poderes pra uma coisa banal como lavar roupa. Lavar roupa é diabólico. Ai, deixa pra lá. Me dá uma folga até a gente encontrar a cópia e absorvê-la. Mas só dessa vez. Vamos nos espalhar. Ela não pode se esconder da gente. Me ajudem! É, peguem ela! Pegar quem?
cabeça. Desde quando corpos astrais têm poderes? Isso vai provar quem é quem. Guardiã sumida! Coração! Água! Fogo! Terra! Tudo bem, minha coisa tá preta. Não! Será que dava pra vocês me ajudarem? Você não engana ninguém, sua clone. Alguém sabe qual delas é a Will? Acho que ela é a da esquerda. Que esquerda? Eu sou uma Altermir agora. Por que estão me caçando assim? Ainda perguntam? O que é uma Altermir? Assim, fiquem quietas. Eu tô tentando me concentrar. Não, Caleb, sou eu. Foi mal, desculpa, Will. Ai. Não, Caleb, eu sou eu. Ai, caramba, uma garota já é duro de entender. Quem dirá duas? Olha, sua falsa, você é quem está atacando aqui. Porque você está querendo me destruir. Eu só quero te absorver de volta pro coração, que é o seu lugar. Você não devia se importar. Corpos astrais não sentem nada. Eu não sou um corpo astral, eu tô viva. Tenho nossos poderes, nossas lembranças. A velha senhora disse que eu podia te substituir. Ela disse que eu sou você. E que tal a gente abater as duas e resolver isso depois? Peraí, elas estão chegando no acordo. Que velha senhora? Aquela que me mudou, aquela que me avisou. Aquela dos nossos pesadelos. Espera, ela disse que está viva e eu acredito nela. Um corpo astral não poderia fazer tudo isso. É, ela bebeu muito poncho. Will, ela tentou destruir você. Ela achou que eu queria destruí-la. E foi só porque a bruxa dos nossos sonhos enganou ela. Mas eu nunca poderia ferir outro ser humano. Está mentindo. Quer uma prova? Guardiã, soltem ela. Tudo bem, ela faz parte de mim. Ela vai fazer a coisa certa. Você ainda quer me absorver de volta pro coração e me mandar pra Oblivion? Se você for eu mesmo, sabe que não é isso. Eu acredito. É claro que sim. Somos praticamente irmãs. Que nojento. Mas a culpa foi minha por apostar numa cópia barata. Ela só tinha que substituir a guardiã, mas não. Acho melhor eu tirar vantagem dessa distração. Ora, que coisa heróica irritante. Ela tá ali. Peguem ela. Salvou a minha vida. Você que só queria viver. Pra isso servem as irmãs, não é? Ah, Will, ela está sumindo. Eu sei, mas o que eu posso? A menos que eu tenho que absorvê-la. Não no coração, mas em mim. Mas só se você concordar. Aí nossos pensamentos, sentimentos, lembranças, tudo vão viver em mim. Eu ia gostar. Esqueceu que tinha prometido lavar a roupa? Não sei. Esqueceu que tinha prometido parar de namorar meu professor? Ah, Will, eu... Namorar? Beleza. Namorar meu professor? Nojento, mas beleza também. Mas mentir sobre isso e ao mesmo tempo me dar lição de moral? Não tem preço.